No ginásio da Neva, o Cascavel saiu na frente com Jorginho, cobrando o pênalti. No segundo tempo, Gurgel roubou a bola e fez o segundo da Serpente, 2 a 0. Depois, Gurgel serviu Dieguinho para fazer 3 a 0. O Ampere, que precisava da vitória, partiu com o goleiro Linha, mas Gustavinho fez o quarto. O gol de honra do Ampere saiu no rebote de Fernando e gol de Darley, 4 a 1. E para fechar o jogo, o goleiro Fernando mandou de longe. Final: Cascavel classificado 5, Ampere eliminado 1. Um. A fase semifinal agora tem duas equipes do Sudoeste. De um lado, Laranjeiras do Sul e Acel de Chopinzinho, e do outro, Cascavel e Galo de dois vizinhos. Após dois jogos, serão conhecidos os finalistas da temporada.